Eu não dirijo. Eu não tenho carteira de motorista. Por quê? Porque eu não quero. Olha que motivo interessante. Tem gente que fala pra mim assim, mas você não dirige? Eu falo, não, não dirijo. Não boto ovo, não fabrico rádio. Tem um monte de coisa que eu não faço. Ela olha pra mim com espanto. Aliás, quando eu saí da cirurgia, do centro cirúrgico, eu fiz a cirurgia de joelho há 3 meses, o cirurgião, quando eu tava voltando da anestesia, disse assim, professor, daqui a 4 meses o senhor poderá dirigir. Falei, nossa, que cirurgia magnífica. É. Nunca eu pude fazê-lo, agora poderei fazê-lo, que efeito maravilhoso. Ele não sabia que eu não dirigia e nem supôs que eu o fizesse. Aliás, as pessoas estranham, falam, mas você tem algum problema? Não, eu só fiz uma escolha. Assim como um vegano não come nada que tem origem animal. É só a escolha dele, ele não é menos, não é doente.